vai correr a Maratona do Rio? Então fica ligado que tem alteração no percurso. Eu vou te mostrar tudo a partir de agora. Corredores, tudo bem? Estamos aqui, ó, Pontal do Tim Maia. Se você vai correr o Desafio Cidade Maravilhosa ou a Maratona do Rio esse ano, atenção, temos 4 alterações no percurso. Calma, vou explicar tudo para vocês em detalhes e vocês vão ver que no final das contas não mudou muita coisa. A alteração inicial é aqui, ó. A largada, antigamente ela ia lá para trás, batia até a Praia da Macumba e voltava. A partir desse ano, não. Nós vamos sentido lá, ó. Reto. Praia da Reserva. Assim ela fica mais fluida, mais rápida e não tem esse negócio de bate e volta. Vambora então? Vou te mostrar em detalhes até a chegada. Bora lá. E aqui em frente o Poço 9 é a primeira entrada. Não vamos seguir mais reto de cara, sentido reserva. Vamos fazer uma entradinha à esquerda para pegar um pouco de sombra, água fresca, logo aqui na frente. Então aqui, ó, KM 2,5, nós vamos fazer essa virada. E aí entrar aqui e seguir reto. Pegar um pouco de sombra. 500 metros para dentro do bairro, a gente faz uma virada aqui na rotatória e aí vamos voltar para a praia agora. Metros depois, a gente retorna aqui para a praia do recreio, tá reconhecendo aqui, ó, entramos aqui atrás, fomos 500 metros, fizemos o retorno e voltamos aqui, ó, tá vendo aqui? Então, agora, ó, daqui para frente não muda nada. Vamos pegar agora a Praia da Reserva, Barra, Elevado do Joá, São Conrado, Leblon, Ipanema, Copacabana e aí tem a segunda alteração, na Praia do Leme. Vamos lá então! Com essa alteração, o KM30, que originalmente era no início da Praia do Leblon, passou agora para Poço 10. Aqui é a Praia de Ipanema já, então avançou cerca de 2 km mais ou menos em relação ao percurso original. Viram que não teve alteração nenhuma de subida, não tem subida a mais nem a menos, só um pedacinho para poder agilizar a largada. Agora vamos lá pro Leme, que é a segunda alteração de percurso. Bora! Mudança importante, quando você chega aqui, você vai pra Princesa Isabel e entra? Dessa vez não mais, agora a gente vai, ó, até o final, lá na Pedra do Leme. Vamos bater na pedra, retorna aqui e aí sim entra para Princesa Isabel. Mais ou menos aí 1,5 km que a gente faz nessa voltinha daqui até lá. Km 35,5 mais ou menos, vai até lá, retorna Princesa Isabel e aí lá na frente eu te conto a outra mudança. Vamos lá. Km 36 e uns quebradinhos. Chegamos aqui então no ponto de maior novidade da prova. Se você não conhece, aqui é a Praia do Leme, aqui atrás de mim é a Pedra do Leme e aqui atrás é o Forte Duque de Caxias. Convido vocês a ir lá em cima, é um passeio muito interessante, tem uma vista muito bonita de Leme e Copacabana toda. Aqui a gente faz o quê? Faz o retorno aqui
e volta para Princesa Isabel e aí segue o fluxo normal da prova. Como eu disse, não tem nada de subida, aqui é plano, vai ter água e atenção aos espertinhos de plantão, vai ter uma marcação de chip aqui. Então não adianta dar aquele migué não, vai ter que vir até aqui como todo mundo vai vir, beleza? Bora continuar! KM39 saindo aqui do segundo turno, chegando em Botafogo. Normalmente, o que a gente faria? Só correr para abraço, né? É, só que não. Esse ano a gente vai fazer o quê? Vamos dar uma viradinha aqui, ó. Sentido Urca. Mas é só um trechinho de 300 metros até ali e volta, já vou te mostrar. Só virar aqui, ó. Saiu do túnel ali e aí faz o quê, ó? Vem só até aqui, ó. Faz só uma voltinha. Tá vendo a marcação no chão lá, ó? No asfalto? Então, aqui, faz um retorno e aí, ó, ali já é a terra do Flamengo. Só faltam aí 2,5 pra chegar. E aí, meus amigos, respira e vai, que é o fim da linha, já tá logo ali na frente. Bom pessoal, é isso aí, gostaram das mudanças? É só isso. A largada então não larga mais sentido Praia da Macumba, ela vai sentido Praia da Reserva, ficando assim mais fluida e mais rápida. Segunda mudança, tem a entradinha no KM2,5 para pegar um pouco de sombra ali no início da prova, ali no recreio ainda, volta e aí vai embora, não muda mais nada. Não tem mais subida nem descida, não tem nada de diferente, até a Praia do Leme, que aí vai até a pedra final e volta. E ao final, aqui em Botafogo, quando a gente faz uma voltinha de nada, sentido Urca, e volta. A prova faz isso para ficar mais rápida, mais fluida, e com isso, beneficia a todos nós corredores, que a gente sempre reclamava da largada, que a largada era tumultuada, a elite principalmente não gostava desse tipo de largada, e como alterou a largada não indo mais para trás e para frente, teve que fazer esse tipo de alteração para poder ganhar na distância. Beleza? Informações, tá tudo aqui então, assiste esse vídeo de novo, compartilha com os amigos, com todo mundo que vai correr a prova, seja os 42, seja o desafio, não muda a meia, os 21 km estão inalterados, é só os 42 que mudou, beleza? Gostou do vídeo? Deixa seu like, compartilha com os amigos, compartilha com todo mundo que vai correr a prova, siga nosso programa nas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo é programa, quilometragem pra ficar bem fácil, programa, quilometragem com K. Usa a nossa hashtag já famosa no Instagram, programa quilometragem tudo junto, para colocar sua foto no nosso mural de foto semanal. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal, é muito importante, para que a gente possa continuar fazendo vídeos, alcançar mais pessoas. E ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação. Assim como esse, os vídeos da maratona estão saindo sempre às quartas-feiras. E assim você não perde nada, se em primeira mão, certo? Acompanhe a playlist da maratona aqui exclusiva com tudo sobre a prova. E até o próximo vídeo. Valeu!